Mequia, família, daqui fala o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado, bom. Policiais do MPLA humilhados, espancados e em seguida algemados em pé em uma árvore por um oficial Dias. Tudo isso e muito mais se acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. Sim, família, é isso que vocês estão a ouvir. Bomba! Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês internautas, por favor, inscrevam-se no canal, partilhem o vídeo, comenta, deixa aquele like maroto, deixa dislike, pra... é essencial para nós. Siga meu Instagram, siga meu TikTok, que é importante. Então, sem mais blá blá blá, sem mais longas, vamos aqui para a notícia, né, família? Bomba! Policiais do MPLA, tá a entender? Humilhados, espancados e, em seguida, foram algemados de pé diante de uma árvore. Tá a entender? Porque os mesmos saíram para ir comprar comida, porque na unidade não tinha comida. O jindungo caiu. Agora, nesse momento, nesse exato momento, eu quero perguntar aqui para vocês, quem é merecedor de jindungo? Hein, família? Olha, um vídeo tornou-se viral na internet, tá a entender? Hoje, no dia de hoje, após... neste mesmo vídeo apareceram dois policiais totalmente algemados em pé, tá a entender? Numa unidade da polícia. Segundo eles, acusam seu superior, que é um oficial Dias. Mas Jota Privado, eles foram algemados por quê? Cometeram algum crime? Hã? Mataram algum militar, algum cidadão? Não. Tá a entender? Receberam alguma gasosa do povo angolano? Não. É porque foram comprar comida, porque na unidade não tinha comida para eles comerem. Estás a perceber? Sim, é isso mesmo. Eu não vou falar muito e irei reagir aqui com vocês mesmo até. Tá a entender? Isso é uma vergonha. Um pai de família, tá a entender? Tem que vir a público denunciar isso para a internet, porque a TPA não pode passar. Olha, tô a falar demais até. Vamos lá ouvir, vamos lá assistir aqui o vídeo, tá? Finalmente viral. Mete na internet. Olha a imagem, mete, mano. Mete na internet agora. Não foi na internet, não. Mete na internet. É, um, assim. É uma pena isso, velho. Humilhante. Sou Jonas de Miranda. Afeto a Direção Nacional de Ilícitos Penais da Polícia Nacional de Angola. Ausentei-me da unidade, fui comprar comida para jantar, porque aqui na DIP Nacional não tem comida, não tem nada para comer, a comida é mal. A oficial Dia, a germome, e batamos chapadas na cara, a germome, outro colega, com consentimento do OSA, daqui, vai, Bruno, vai formar com o meu ex. Meu Deus do céu, é uma vergonha isso, velho. Aí nós é que temos que vir a público, ter que denunciar isso. Essas atrocidades, abuso de poder. Tá a entender? Mas isso só acontece também porque esses policiais são coniventes. Olha outro magia aqui. Vou te dar uma de que essa osa, nunca na vida mais vou dar. Essa senhora nem que nem cumprimentar, nem olhar mais dentro. Agrediu o colega Miranda, nós vimos todos, nós lá agredi. Fisicamente agrediu o colega, algemado no pau. Agrediu o colega, tá aqui, eu tô algemado, tá aqui, não fiz nada. Eu saí da cozinha, tá mal algemado. Oh, não tá nessa andada, não se anda, não se circula. Não se come algemas pessoas. Família, eu vou repetir de novo, tá? Para vocês poderem ver mesmo. Vou repetir novamente, tá? Finalmente viral. Meio da internet. Eu, Jota Privado, é que tenho que vir denunciar isso. Vergonhoso. Eu poderia muito bem falar assim, bem feito, policiais. Bem feito, policiais. Mas você mesmo vê que ele... Calma aí, vamos lá ouvir. Afeto a Direção Nacional de Ilícitos Penais da Polícia Nacional de Angola. Ausentei-me da unidade, fui comprar comida para jantar. Escuta aqui na bem. Nacional não tem comida, não tem nada para comer, a comida é mal. A oficial Dia, a germome, e batamos chapadas na cara, a germome, outro colega, com consentimento do OSA, daqui,
Vai, Bruno. Vai filmar também o Wilson. Isso é lamentável, mano. Sério mesmo, mano. Sério. É coisa para dizer bem feito, mas é lamentável. Abusos de poder, literalmente, mano. Tá a entender? O vídeo está viral na internet, viu? Está viral. Vou te dar uma de que essa osa, nunca na vida mais vou dar. Essa cena nem que nem cumprimentar, nem me dá. Moisés, agrediu o colega Miranda, nós vimos todos, nós lá agredi. Fisicamente agrediu o colega, algemado no pau. Agrediu o colega, tá aqui, eu tô algemado, tá aqui, não fiz nada. Eu saio da cozinha, tá mal algemado. Oh, não tá nessa andada, não se anda, não se circula. Não se come, algema as sós. E a família? Ah, J privado, e esse segundo? E provavelmente esse segundo, essa segunda pessoa também, que está aí a reclamar, é porque provavelmente foi algemado também, porque estava a seguir o outro. Tá a entender? Pessoas que saem das suas casas, que nem sabem se um dia irão voltar, porque a criminalidade no país está... Epa, mano! Vocês sabem, o povo está refém, até a própria polícia também está refém. Eles saem das suas casas, tá a entender? Despedem os seus filhos, suas esposas, seus familiares, que estão aí trabalhar. E chegam no trabalho, é essa humilhação que eles recebem. De uma forma ou outra, no meu ponto de vista, isso aqui é um abuso que faz com que esses dois cidadãos venham aqui a público simplesmente pegar a arma e começar a disparar para todo mundo. Depois ninguém se pergunta, mas o que aconteceu? Por que ele fez isso? Olha que a humilhação que eles passaram, que estão a passar, por causa de um oficial dia. E essa oficial dia, tá a entender? E esses magias chateados, provavelmente, epa, não, pessoal armado, não, vocês sabem o que pode fazer? O que pode acontecer? Chateado. Tá a entender? É lamentável. Tá a entender? Nós que somos vítimas da polícia, que somos reprimidos dia após dia, tá a entender? Agora os policiais têm que vir até nós reclamar essa situação que estão a passar. E eu acredito para esses magias mandarem a filmarem e para a gente postar aqui na internet é porque já tem passado isso por várias vezes. Já tem passado por isso por várias vezes. Por isso é que tomaram a atitude, tomaram a iniciativa de vir a público denunciar. Tá a perceber? É basicamente isso. É coisa para dizer. É lamentável, é vergonhoso. Pai de família mesmo é para lhe fazer passar por uma situação dessa. É lamentável espancar a pessoa, algemar, só porque essa pessoa saiu, não queria comer comida da unidade, tá a entender? E a lá não tem comida boa, foi comprar comida fora, quando voltou, é pancada. E provavelmente, para ele denunciar isso aqui, ele deve ser um policial honesto. Não vou dizer que todos os policiais da banda são maus. Não todos. Tem policiais honestos. Tá a entender? E provavelmente esses devem ser. Tá a entender? E por isso, o castigo é esse que eles receberam. Lamentável. Você mesmo policial, tô a falar para você. Tem vários que já passaram situações como essa. Que você é uma pessoa honesta. Tá aqui. Andamos a avisar que todos os dias. É esse governo que vocês não vão proteger. Tá aqui. Isso está acontecendo com esses dois irmãos. Ah, mas Jota privado são policiais. São nossos irmãos. Está acontecendo com eles hoje. Amanhã pode ser você. Eu tenho um boi de amigos policiais que cresceram comigo. Amigos que cresceram comigo. Amigos mesmo. Estou a falar amigo, não conhecido. Amigos. São policiais hoje. E eu converso sempre com eles. E eu falo para eles. Mano... Isso, mas graças a Deus são pessoas que entendem que as pessoas estão aí mesmo por causa do pau, mas de uma forma ou outra, eles sabem que não concordam com muita cena que se passa na corporação e no país. Tá a entender? E essas cenas aqui é uma delas que muitos deles não concordam. E eu não concordo, não apoio, lamento dizer. Vocês vão dizer, Jota privado, devias festejar, é para ele saber mesmo. Sim, eu poderia dizer isso, mas só que nesse momento estou aqui. Como nós dissemos que a polícia é republicana. Qualquer coisa que vocês precisarem, estamos aqui para poder denunciar. Estamos aqui. Nesse momento, estou a denunciar essa situação. E o Eri, Jota privado na casa. Está a entender? Que mais policiais se rebelem contra comportamentos desse gênero. Está a entender? Estamos juntos. Jota privado na casa. One love.